till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Começando mais vídeo pra vocês diretamente do Japão. O vídeo de hoje é mais um de trilha com os Jiminis aqui num rio, né, perto da minha casa. E é o seguinte, estamos aqui já na concentração. Concentração fica aqui na loja de conveniência. Vários carros aqui já, ó. Jimizão camuflado aqui do Vitor. O azulzinho ali do parceiro, o meu. Eu já murchei os pneus, galera, pra dar mais aderência, dar mais gripo aí e não forçar tanto o motor. E é isso daí, hoje tá um dia top porque tá chovendo, né? Tá chuviscando agora, mas já choveu bastante de manhã. Tá um barro nervoso lá, velho. A galera já foi lá dar um pião, cheguei agora. Aí a situação que tá os carros já, ó. Aquele naipe. Ó, caraca, velho, olha o tamanho do rodão. Rosinha, braba, hein? Pretão. É isso aí, velho. Ó, bora meter marcha. Ó o time dos caras aqui, ó. Crazy em Japão, off-road. Segue o Instagram dos caras aqui, ó. Top. Galera reunida aí, falando as coisas. Top. E aí, bora lá, mano? Dá um salve aí, parceiro. Salve, salve. É nóis. Bota ela na área. Uhul. Isso, vai atolar hoje? Vai ficar atoladinho hoje ou não? Não, vou nada. Não? Vou meter marcha. É, não é mesmo? Vamos ver então se vai, meu. Eu e o Vitor, vamos meter marcha. Não vai ficar atoladinho, não. O Daniel vai ser a primeira. É, se tiver uma árvore, eu consigo me soltar. É, tem sozinho na árvore. Hoje eu vim pra atolar, Vitor. Eu quero barro dessa altura, assim, você vai ver. Acabou. Não vai ter Nutelice hoje aqui, não. Vamos ver. Beleza? Porque lá tá brabo, né, velho? Tamanho do pneu. Tá altão, né? Os mais preparados passam primeiro? É, o mais preparado passa primeiro. Aquele, depois o Daniel. E depois é nós. Depois é nós. Caraca, esse cara é foda. Vai começar a aventura, galera. Tome barro pra cima. Rapaz do céu, o bagulho tá doido hoje, viu? Tá pega, velho. Uia, mano. Cara que tem dó de arranhar o carro, não vem aqui não, viu? Hoje o lamaçal tá pesado. Dá uma ré. Aí, aí, acelera agora, pisa. Tá no L? Tá no L? Acabou a força, parece que o motor morreu. Pô, mas tem que você conseguir ir longe. Vai fundir essa marquinha, velho. Não, agora para, agora para. Fica de boa agora. Não, ali é o escape. Tá borbulhando o escape, é o escape. Mas não tem. Acabou a força do carro. Vamos pro carro, vamos pro carro. Não, agora tem que puxar. Caraca, eu achei que ia passar, mano. Eu também achei. O Daniel ficou ali atrás. Você conseguiu ir mais? Não dá, não, meu. Tem que ser de lá, ó. De lá, talvez vai ser linha reta. Como vai estar o guincho no seu carro? Nem mexe, velho. Não, não força não, força não. Vamos puxar. Como nem mexe a roda, nunca vi isso. Nem a direção? Não, a roda não sai, não mexe. Não, não, porque deve ter pego embaixo. Tá preso, né? É. E a
quer que eu saia aí pra cuidar? Não, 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 tio. Aqui é assim, galera. Eu já vim pra atolar. Atolou, né? Já sujou, cara, já sujou, cara. Dá raiva, velho. Dá vontade. E no caso, se fosse manual, você bombava a embreagem pra subir o giro. É, então. Né? Aqui não tem como fazer isso. Não tem como. Próximo passo, cambiar essa merda. Porque, mano, não vai. Aí vira. Sorte o cara que vai resgatar eu. Vai descer aí pra apanhar o... O índice. Não, é daqui tava por aqui, ó. Tem que pegar ali com ele, né? Hã? Tá, fundo. Fundou, legal. Mas ó, você conseguiu tirar a frente. Você veio até aqui, ó. É, achei que aí ia passar, você deu ré, então, eu também achei. O carro nem mexe, velho. Nem mexe com bagulho. Será que aqui tá fundo, mano? Não sei. Mas veio pra atolar, ó. Caralho. Mas veio pra atolar, meu parceiro. Aqui não é Nutella, não. Aí, Vandinho. Olha lá, hein. Aí, Vandinho, isso é Nutella, aqui não é não. Aí eu vou, né? Aí, meu parceiro, dá uma cordinha aí pra nós. Apoia essa cordinha aqui, aguenta, tio? Aguenta. Essa aqui é braba. Esse guincho aí é forte. Pensa. Vai puxar muito lá. Quer outra corda, Daniel? Vai pra não esticar será, muito? Mano? Mal tique, aê, maluco. Aí dormiu. Vai lá, dá a esticada na corda que eu seguro aqui. Tem que travar o índice. Ah, ele só vai no guincho ali? É, não, ele só tá travado. Pera aí, caralho. Tá porra, tio. Nossa, velho. Quase foi, bicho. Caraca, um pra fora. Caraca, mano. Tá corradinho? Tá, ai, caraca. Quase foi agora, maluco. Ó a Nutella batendo a bota. Faz story, marque aí, ô. Tá porra, tio. Pera olha aí, lá, o pau dela ficou aqui, sendo rebocado aqui no índice. Vai! Pera um pouquinho, pera um pouquinho, pera um pouquinho. Deixa a corda esticar. Mas tá vendo? Porque tá travado a frente e atrás, não? O dele não tá, vamos ver. Vai lá, rola agora, só ver. Aê, maluco. Ué, só o rodela que atolou, aí? Eu ia de novo, hein? Só o rodela, Vitor, só eu atolei e tá errado isso aí, véi. Aê, Rômulo. Ah, não, eu vou de novo, aí. É, sei lá. Ah, não, mas o dele também. O dele é travado também, né? Galera, a fita é o seguinte, meu carro é automático, véio, não dá pra dar as crateadas, entendeu? Por isso que o Simão tá passando eu não. Olha a desculpa do rodela. Lá vem o Vitor agora. Tá feio, velho. Já era, mano. Pegou embaixo. Pegou embaixo, né? Tá, o pneuzinho, né? Ah, se você quiser brincar de tacar água pra cima, é a hora. Aí, ó. Tá bom, chega, vai fundir. Tá subindo ali, ó. É, vai entrar pro... Caralho, vai passar ali. Afundou mais. É, ó, não é pra nós não. Não é pra nós não.
pneu de trator aqui próxima vez. Vai no tranco ou vai no int? Pra trás é melhor? Pra trás? Pra frente, né? Pra frente. Pra frente, né? Sai, só dá um totozinho ali. Pra dar uma lavada aí nas pernas dos caras. Situação do Dimizão. Nós vamos agora pra um pedregulho que tem lá na frente, velho. Pensa num rolê top. Só os brabos, hein? Então é o seguinte, hoje eu vi que o automático, velho, dá trabalho. Tem que ser manual mesmo o bagulho. Mas quem sabe nós mete um câmbio nele aí, manualzão. Top. Quase na árvore lá. Vai, Vitor, mete uma. Vai, total, agora aqui no meio dos bambus. Top demais, velho, cê é louco. Eu gosto, hein. Desestressa o caboclo. Aventura, aventura. Vamos nos pedrones que tem ali agora. Daquele jeito. Cê tá doido. Não para não, Victor. Olha, velho, que top. Aqui o cara tiver dó de arranhar o carro, ele não pode nem vir. Porra. Aú. Tem. Aquele jeito. Deu um barrinho aqui já pra dar uma atolada. Mas passa como? É que nós já joga no L e vem acelerado. Olha, velho, os bambuzal tudo caído. Tá pega! Cê é doido! O rolê de hoje aí, galera. Os carros posicionados aqui, ó. Top, hein? Rolezão pesado. Véio.